Prosseguindo com nossa aula, gente, vamos agora fazer a boca. Sempre comece com o lápis 2B fazendo a pintura da boca. Vou subir aqui logo, ajeitar aqui ela tá com suas coazinhas de riso que eu não percebi quando tava tirando o traço. Mas nada que não possa ser resolvido aqui. Pronto, tá vendo? Agora nós vamos fazer a boca. A iluminação mudou um pouco porque eu tô continuando a gravar o curso agora. É noite e eu tive que gravar agora à noite porque é um pouco mais silencioso que durante o dia. Então, gente, dá pra ver direitinho. E a gente faz normalmente, tá bom? Vamos lá, pinta toda a boca. E a parte de cima é mais escura e ela tem uns detalhes que são mais brilhosos. Só que esses detalhes a gente vai fazer depois, a textura, uns pontos de brilho que tem. Aqui, ó, a parte da boca no meio é bem. Tá dando pra pegar aí? É bem escuro aqui ao meio e ele é cheio de altos e baixos. Então, dá pra gente dar uma escurecida e ir criando a textura. Pode perceber que do meio para cima vai sendo mais escuro e depois vai ficando gradativamente claro na parte de cima. E é isso que a gente vai fazer agora. Vendo? Agora eu vou pegar o cotonete e vou amassar. É um pouco menos barulhento, gente, mas tem bastante barulho ainda. Então, me perdoem algum. Ó, aqui tá vendo que como eu ia dizendo, me perdoem assim, essa questão de barulho, porque eu tô tentando ao máximo fazer esse curso para vocês um tempo mais curto, assim, de produção, no caso do curso, que eu consiga passar todo o conhecimento para que vocês aprendam, para que vocês treinem bastante. E quem quiser levar a profissão adiante, ganhar uma grana com o desenho, entendeu? Ó, aqui é bem escuro na parte de baixo. Essa sombra de baixo eu vou fazer quando for desenhar pele. Feito isso, eu vou pegar a minha lapiseira. E eu vou virar assim um pouco, tá? Deixa eu ver se eu consigo. Assim vai refletir muito, eu acho. Tô mudando a lâmpada de posição, que ela de cima tá refletindo. Ó, aqui tá refletindo pra vocês. Tem que pegar ela de cima mesmo. Deixa eu ver assim. Descer só um pouco.
É, continua assim mesmo, gente. Eu tô fazendo alguns detalhes aqui na boca para poder a gente criar mais textura. Aqui é mais escuro. Aí com a minha lapiseira 2B eu vou fazendo. Ou um lápis 2B bem apontado, com a ponta bem fininha. Dá o mesmo efeito, gente. Essa parte de cima é mais completa, assim, tem pouco brilho. Parte de baixo é que é mais detalhada. E a gente faz um. Escuro no meio e vai clareando. Escuro na linha da boca e vai fazendo degradê, clareando, descendo. Pra fazer todo o preenchimento. Acabei de manchar aqui um pouco, mas eu vou tentar consertar. Pegar dessa vez o pincelzinho e fazer o esfumado. Acabei de manchar a boca dela. Ai, ai. Mas tem nada não, gente. Tô passando conhecimento. Se ficar essa manchinha e eu não conseguir consertar, vai ser só uma coisa simples. Aqui, tá vendo que a boca tem com suas texturas, elas são mais enrugadas. Aí você vai fazendo assim, tracinhos assim, curvados, como se fosse assim, tá vendo? Tracinhos assim, que vão dar um formato a boca. Gente, como são muitos tracinhos, não tem como nessa aula ou nesse curso fazer totalmente realista a boca com todos os traços que ela tá. Por quê? Porque são horas e horas só nesses detalhes, só que o conhecimento eu tô passando. Você pega assim, tracinhos, e vai preenchendo e vendo onde tem os pontos de luz e deixando em branco. Aí, quando você for fazer seus desenhos,
Você tenta ser o mais fiel possível, porque fica mais bonito, fica mais realista. A parte de cima da boca também tem. Fazendo umas texturas assim. Ó. Tá vendo, gente? Aí aqui você vai consertando com o esfumato. Eu vou usar o cotonete, dar uma suavizada. E mais uma parte está sendo feita. Então é isso. A boca foi feita e a gente vai seguir para a próxima aula.